Oi, gente, eu sou Rogério Miranda da Ecofogão. Estamos aqui para apresentar-lhes o novo equipamento, o novo produto da Ecofogão, que é a Ecofogueira. É um equipamento seguro, né? Fácil de operar, você o liga no instante, o apaga no instante, sem fumaça, sem sujeira. A Ecofogueira é uma fogueira a álcool, né? Um combustível renovável, um combustível limpo. É um equipamento para entretenimento, para você reunir a família, reunir os amigos numa noite fria e poder aquecê-los e mantê-los entretenidos com a magia do fogo.